Bom dia a todos, estamos aqui na Pires Flora, nosso curso sobre jardinagem, cultivo de gramíneas, e a aula de hoje é sobre a replantação de grama amendoim. Se você quiser fazer um jardim muito bonito, com um tom de verde bem escuro, riquíssimo em nutrientes para o solo, a grama amendoim é uma ótima opção. Vamos mostrar aqui nessa pequena instrução como você faz o replantio de mudas a partir de um jardim já existente. Temos um pequeno jardim aqui na sede da nossa organização ambiental e vamos ali retirar as mudinhas. Mas você pode fazer isso de um jardim de um vizinho, de um amigo, pedindo autorização. A coisa é muito simples e qualquer um pode fazer. Não necessita da compra de sementes ou de mudas. Você pode coletar facilmente, como vamos ver. Um abraço. As mudas você pode coletar de um pequeno jardim como esse aqui que a gente tem no corredor da casa, do lado de uma pequena horta aqui de temperos. Se você não tiver um jardinzinho desse, onde você vai captar as mudas, você pode pegar de um vizinho, pede autorização para ele, lógico. É muito simples você pegar a mudinha aqui. A gente vai mostrar agora como que a gente faz isso. Sempre bom ter a companhia de um cachorrinho quando você vai pegar a mudinha de grama amendoim. Dizem que dá sorte. Agora vamos coletar a mudinha da grama amendoim. É muito simples, como eu já falei. Basta você achar aqui onde tem uma muda, uma rama bem fixada no solo e fazer o corte. Por exemplo, aqui. O importante é que tenha um pedaço razoável de raiz. Olha esse caso, pessoal. Tá vendo essa raiz? Isso aqui já vai ser o suficiente para que a muda da grama amendoim esteja ok. Observe bem esses cabelinhos aqui de raiz que tem na grama, na muda da grama. E eu cortei também o talo superior, porque não é necessário que tenha muitas folhas. Apenas umas 10, 15 folhinhas é o suficiente. Senão vai também puxar muitos nutrientes durante a fase de regerminação desse broto. Então agora vamos passar ao plantio da muda da grama amendoim. Aqui o terreno já foi preparado. É só fazer um pequeno buraquinho aqui. Depois você joga um pouco de terra vegetal adubada, isso é fundamental. Água, não muito. E agora, aquela mudinha que nós pegamos com a raiz aqui. Vamos cortar esse talo de trás, que isso aqui não adianta nada, só consome também a energia da planta. E agora a gente põe, enfia bem aqui fundo,
faz a fixação da rama, mais ou menos direcionando. Como aqui é na calçada, o pessoal joga um monte de porcaria aqui no jardim, não tem jeito. Fixando bem, faz um certo, um limite um pouco mais profundo para acumular um pouco mais de água. E ótimo, agora regando bem da parte mais alta para a parte mais baixa. Está pronta a nossa semeadura da grama amendoim. Daqui um mês mais ou menos vamos ver como é que vai estar esse raminho aqui. Esse aqui é o canteiro que nós plantamos ontem à noite, a grama amendoim. Vou plantar mais uma, um pouquinho da terra vegetal, um adubo, bastante adubo. Outro raminho, ó, a raiz aqui, ó. A gente coloca bem aqui na região. Fixando muito bem aqui. Estou usando um instrumento que chama ancinho, é para arrancar mato, mas serve muito bem para plantar as pequenas mudas de gramíneas. E agora a água, vamos regar as outras também. É fundamental que depois do plantio você regue pelo menos duas vezes por dia, no começo da manhã e no começo da noite. É isso aí. Daqui um mês vamos ver também como é que vai estar esse canteiro aqui na calçada. Boa noite a todos. Hoje nós vamos fazer uma experiência de replante da famosa grama amendoim. Aqui é o corredor da garagem da minha casa e temos uma plantação, um tapete verde estreito com esta gramínea, e vamos pegar algumas mudas e replantar na parte de fora da casa, em alguns jardins que estão prontos para receber novas vegetações. Já retiramos algumas mudas da grama amendoim, um pouquinho de raiz na ponta. Também uma boa muda, porque está com bastante raiz. Então aqui estão as mudas e agora a gente vai passar para o plantio com adubo vegetal, terra vegetal, etc. Estamos aqui na rua, no jardinzinho de fora. Tem esse jardim aqui que está preparado já pelo jardineiro. E vamos aqui plantar a mudinha da grama amendoim. Tem esse canteiro pequeno e aquele outro ali. Aqui tinha grama esmeralda e eu mandei remover justamente para plantar aqui a grama amendoim. Estão feitos os buracos aqui onde vão ser enterradas três mudas da grama amendoim. O segredo é colocar terra adubada, adubo no fundo e bastante água para molhar as raízes. Então, já coloquei aqui a terra vegetal adubada. Cada buraquinho tem bastante terra vegetal. E vamos plantar as mudinhas. A parte da raiz. Cadê a raiz? Aqui. A parte da raiz para baixo. Então põe aí e vamos plantar. Agora estamos regando a. Agora já plantamos aqui a grama amendoim nesse canteiro e no de cima. E daqui um mês, dois meses, vamos ver como é que vai estar aqui. Isso aqui foi um plantio feito mais ou menos 20 dias aqui num canteiro da calçada também. Aqui é outro canteiro que replantamos há 20 dias. Tudo muda trazida do outro canteiro. Como eu disse, ninguém precisa comprar muda nem semente para cultivar a grama amendoim.